E salve, salve, rapaziada, Vivaz Gamer aqui para mais um vídeo no canal. Fala aí, André. É, dá para jogar também, pra o table, você liga a câmera do celular ou do notebook e joga, sabe? Ah, entendi aí, rapaziada, quem joga é Magic. Acho que eu vou ir a DC, cara. Eu nem tô de ADC, né? Eu tô topo, na verdade, né? É, isso que eu ia falar. Você tá no top, pô. Aquele sol. Salve aí, rapaziada. Vocês estão vendo o vídeo aí, ó. Já dá like garantido pro Edu aí. Exigindo que de suporte o cara carrega. Isso, né? Rapaz. Carrega nada. Uma partidinha mais ou menos. Tá bom, né? Deu pra salvar um pouquinho, mas tá ótimo. E é isso aí, rapaziada. Vamos pra play, rapaziada. Deixa o like, vocês... Fala aí do Magic aí, André. Então, Edu, o Magic lá dá pra jogar físico. É isso, dá pra jogar físico, só que online. Você instala o aplicativo do Magic, ou Spell Table. É, se conecta ou do celular ou do computador mesmo. Joga pro pessoal. Pô, legal. Legal, maneiro. É que pessoalmente é mais divertido, né? Jogar com você. Ideia, dando risada, um zoando o outro. Ah, mas quando junta amigo é isso aí mesmo, né? Só zoeira. É, com certeza. Acho que é legal, né? Pra ter que fazer. Poxa! O espírito guerreiro. O Lúcio é legal, porque essa coisa que ele queria ter um pouco. O é mais legal, porque esse estilo dele aqui é terceiro, que ele dá um deco. Ah, entendi. Eu gostei desse campeão, cara. Vou pegar aqui, eu gosto. Desculpa, né? Dragão.
Não? Puta vida. O NF tá pedindo muito, eu não consigo andar. Tá indo pro 210. O NF bota. Como o meu sobrinho lá, o NF de padaria. Não sei o que é verdade por aí. Da moleque, nem internet tinha de padaria. Achando que ele, Joãozinho, fala assim, ó. Olha, eu não tô achando você porque no jogo não dá pra sentir cheiro de bosta. Ele rachou, mano. Pensou? Não, tô brincando, fala não, é seus amigos. É, isso é, né? Amigos. Mas dá vontade de falar, viu? É. Voltando, subiu sozinho. Não parei de minha. Deve estar um, por favor. Eu tô fazendo 31 mega internet. Okay.
Agora eu vou virar pra ficar no... mapa. Você clica no... É? No mapa. E daí ele vai andando onde você clicou. Ó, clica lá em cima, ó. Pega sozinho, ó. É isso aí, rapaziada. Fim de jogo. Dá um salve, Andrezão. Ah, tem que ficar quieto depois dessa, pô. Não fiz nada, fiquei negativo. Caramba. Vamos jogar uma com um de rios aí pra mostrar como foi tão ruim. Vamos sim. Valeu, rapaziada.